décima segunda edição da Taça José Saião Verde Gismo é uma realização do Comitê Paralímpico Candelano com apoio do Ministério da Juventude e Desportos e a Faz para apoiar o microcrédito. A força de Angola está em nós e está no banco de todos nós. O Banco Sol aposta e acredita no mercado nacional. Se quer começar ou impulsionar o seu negócio, contacte uma das nossas agências e saiba sobre todas as nossas condições de financiamento. Banco Sol, o banco de todos nós. 85 nuances, 75 nuances. Aproveita esta promoção de início de ano e mostra a tua garra. Garrafa por 75 nuances. Campeões do mundo em futebol, apenas a Tetra na Itália não estará na Rússia em 2018. Os outros 7 lá estarão. O Penta Brasil, o campeão dos campeões, 5 títulos mundiais. Alemanha, Tetra campeã, 4 títulos. Os bicampeões, Uruguai e Argentina. Bom dia. Estás bem nervoso comigo, né, Mocota? Ontem meu telefone ficou sem carga. Eu já não desci mais para ali a pensar que você não estás. E nesse momento vi-se tratar o registro criminal. Vou desejar para te levar o documento e o carro. Porque aquilo caduca, o registro criminal. Mas já pedi, nesse momento vim aqui buscar. O registro criminal só tem validade de 3 meses. Já caducou o documento.